Seu ventilador quebrou. De 8 hélices esse, ó. É só você cortar. O meu quebrou aqui, ó. Já tinha colado. Ó, aí eu vim para balancear, né? Eu cortei a haste que é sequenciada a ela. Ficou 6, né? E depois eu vou ligar aqui para vocês verem, tá? Aí você pode reaproveitar e você não vai gastar caro para comprar outra hélice, que custa o quê? 35, 50, 55, 60 reais, depende do tipo de ventilador, ok? Reaproveitando as hélices.